Fala meu povo, professor de geografia em mais uma aula mega importante para sua preparação. Hoje eu vou falar do conflito no Afeganistão e é claro que eu vou dar muita ênfase ao grupo guerrilheiro nacionalista com ações terroristas conhecido como o Talibã. Os jovens estudantes do corão. Tudo bem? Tá, primeiro ponto: para você já se antenar na aula, ó. Todo o escrito na lousa em amarelo são pontos mega importantes, ó. São os gatilhos. É aquilo que vai fazer você lembrar. Então, guarda aí. Se você tem caneta colorida, quando chegar nesses pontos, anote com uma cor diferente. Que são ó, gatilhos para você entender. Porque a dinâmica tá do, do contexto uh, do Afeganistão tem muitas idas e vindas, tem muitos ramos. Então, eu, tem, eu deixei a aula de uma forma mais organizada para você conseguir entender tudo. Então, a primeira informação relevante para você estudar o conflito no Afeganistão. Outro ponto, eu fiz em partes. Então, ó localização geográfica, império britânico, a pós Segunda Guerra Mundial, independência, reativação da monarquia, talibã, revolução iraniana, guerra entre União Soviética e, e Afeganistão, o enfraquecimento dos soviéticos, tá? Então eu fiz etapas. Olha aqui, 11 de Setembro. Isso aqui só para vocês perceberem como eu organizei a aula, beleza? E também numa linha do tempo, para facilitar. Então, nós vamos começar lá dos primórdios até os pontos principais. Olha aqui: Trump, Biden, Rússia, Irã, China, 11 de setembro, tudo bem? Vocês entenderam agora como eu organizei a aula? Se entenderam, vem comigo, porque vai começar a aula conteudista. Ó, primeiro ponto que a gente tem que entender a importância do Afeganistão por conta da sua localização geográfica privilegiada. Vem para o mapa. O mapa é um esboço do posicionamento do Afeganistão. Primeiro ponto, ó, o Afeganistão é um país trancado. Quem está no gabaritagel já deve ter assistido à aula países trancados que não têm saída para o mar. Afeganistão é um deles, no qual faz fronteira com o Paquistão, com a Índia, com o Irã, com o Turcomenistão, com o Tajiquistão e com a China. Por ser um país trancado e não ter saída por mar, o Afeganistão tem o quê? Problemas econômicos. Importação e exportação, ele depende muito de outros países. De outros países, tá? Jean, economicamente, qual que é o destaque do, Af do Afeganistão? A produção da papola, a papola, que é utilizada para fabricação de perfumes e também é utilizada para produção de uma droga, a hero. Ina, a partir do ópio, tudo bem, mas não é o debate. Só para a gente começar a fazer um cenário geográfico aí do Afeganistão. Então, ó, olha o posicionamento: no passado, o Afeganistão dividia o Império Russo, o Império Russo dos Czares. Esse Império Russo você tinha todo o território da mãe Rússia associado aos países do leste europeu, mais Cazaquistão, Uzbequistão, Turcomenistão, Tajiquistão, Quirguistão. Então você tinha aqui, ó, o grande império dos czares russos. E aqui desse lado, onde tem Paquistão, Índia, Mianmar, que é uma aula também aqui do curso de geopolítica, você tem o Império Britânico. Então, o Afeganistão, olha aqui, é uma área de transição. É uma área que, ó, divide dois grandes impérios, o Império Russo e o Império Britânico. Desse outro lado aqui, você também tem grandes países como o Irã e a própria Arábia Saudita. Então, desse lado aqui, você tem o Oriente Médio. Se a gente for fazer uma analogia, comparar a posição do Afeganistão com outro país, a gente pode pegar o Nepal. O Nepal hoje tem a mesma função do Afeganistão. É dividir duas grandes potências. O Nepal, que também é um país trancado, ele divide a China da Índia, lembrando você que China e Índia disputam posicionamento político e econômico na Ásia. E o Nepal tá ali no meio, dividindo essas duas grandes potências. Nesse momento aqui, onde você tinha o Império Russo e o Império Britânico, o Afeganistão tinha esse papel, ó, um papel de transição. Tá, Gê, mas por que nenhum país Dominava o Afeganistão, já que o Paquistão era dominado, a Índia dominada, Myanmar, aqui você tinha essa galerinha aqui também dominada pelos russos, porque o Afeganistão não era dominado. Primeiro, o Afeganistão tem uma geografia hostil. Guarda essa palavra, Gabarita Olha aqui, ó, uma geografia hostil. Essa geografia hostil. Impede a conquista de uma forma fácil do território. Só para você ter uma ideia, ao norte do Afeganistão, aqui ó, ao norte você tem grandes cadeias montanhosas. E nessas cadeias montanhosas você tem cavernas. Ah, Jean, os talebãs eles ocuparam essa região aqui entre 2001 e 2021? Sim. Eles se escondiam nas cavernas das montanhas do norte do país. E o sul do país também não é um ambiente tranquilo. O sul do país, você tem o quê? Desertos. Tá vendo como é hostil? Então, ó, montanhas e desertos. Fora que não é um país pequenininho. Ah, o Afeganistão é pequeno para gente. Ó, se você vem aqui ó, de leste para oeste, ele tem quase 2 mil quilômetros. É um país de grande extensão territorial. E tudo isso dificulta a ocupação do país, o domínio do país, fora também a população. Hoje, hoje atualmente, o Afeganistão tem 38 milhões de habitantes. É muita gente. Também é um outro impedimento para você dominar. É tão difícil ocupar o Afeganistão, gente, que ele tinha um apelido. Aliás, ele tem um apelido. É o Cemitério. Olha isso Cemitério dos Impérios. Ah, Jean. Cemitério dos Impérios. Então, Império Britânico, Império Russo. E o império dos Estados Unidos? Ó, oh, é o cemitério dos impérios. É como se fosse aí, o apelido do Afeganistão. Tá, Gea, mas nunca, nunca, nunca na face da terra ninguém invadiu e dominou geral o Afeganistão. Você acha? Você tá falando do império britânico. Você tá falando do império russo. Como assim ninguém domina o Afeganistão na sua totalidade? Calma! Na sua totalidade? Nunca. Mas os Estados Unidos dominou o país durante 20 anos. Os Estados Unidos nunca dominou o Afeganistão na sua totalidade. Nunca. Principalmente o norte do país sempre teve domínio dos talebãs. Tá, mas e antes dos Estados Unidos, ninguém? Aquele país que chegou próximo do domínio do Afeganistão foi o Império Britânico. O Império Britânico ele conquistou uma parte do Afeganistão e transformou o Afeganistão num protetorado. Gia, mas o que seria um protetorado? É uma colônia? Não. Uma colônia, ela é total submissa ao país, né? à metrópole. Vamos pensar o caso do Brasil. O Brasil não era uma colônia de Portugal. Portugal não era a metrópole. A gente não tinha que rezar a cartilha de Portugal. É isso que é a colônia. No caso, o protetorado, você, o país ele tem maior liberdade política e econômica, mas ele está sobre a rege, os olhos da grande potência. E foi isso que aconteceu no Afeganistão, quando, quando os britânicos ocuparam, transformaram a região num protetorado. Tá, Jean, mas isso foi assim de repente? Os britânicos chegaram lá e. Ah, tá tudo dominado, já é meu? Não, não foi assim. Nós tivemos três guerras entre os afegãos e os ingleses, e na última guerra. Os ingleses, no caso aí os britânicos, né? Porque a gente amplia, conquistaram partes do Afeganistão e criaram esse protetorado. Tá. Isso durou até quando, Jean? Até quando? Aí o Afeganistão ficou na mão dos britânicos. Até pós-Segunda Guerra Mundial. Guarda aqui, tá escrito em amarelo. Ponto importante. Ponto importante. Aqui começa. Ter uma virada de chave dentro do Afeganistão. Porque antes eles estavam dominados. Estavam dominados ali, vem fazer um comércio, tinha sua vida social, um pouco da vida política, principalmente aqueles políticos alinhados ao Império Britânico, mas, calma, acabou a guerra, acabou a Segunda Guerra Mundial. Como estavam os britânicos pós-Segunda Guerra Mundial? Eles estavam bem. Eles não foram bombardeados noite atrás de noite pelos alemães. Londres não estava destruída. O exército britânico não tinha né, perdido muitos soldados na Segunda Guerra Mundial. Como estava a Inglaterra? A Inglaterra estava fragilizada, a Inglaterra estava enfraquecida. A Inglaterra precisava de dinheiro para reconstruir o país. Então, imagina manter colônias e manter protetorados. Era muito difícil, porque faltava dinheiro, galera, para a Inglaterra. Faltava money. Esse enfraquecimento começa a estimular independências no mundo. Tá, já, mas era só o Império Britânico? Não, o Império Francês. Também começa a ruir pós-segunda guerra mundial. Então você teve processos de independência. Na Líbia, aí no Iraque e no Afeganistão. Isso mesmo. O Afeganistão, ele aproveita esse enfraquecimento britânico e grita independência. Independência ou morte, Jean? Não sei. Mas grita independência. Fora... Que pós-Segunda Guerra Mundial foi criada quem? Olha aqui. A Organização das Nações Unidas. E a Organização das Nações Unidas criticava esse colonialismo. Então, enfraqueceu ainda mais o colonialismo, tá? Então, ó, Inglaterra fragilizada pós-Segunda Guerra Mundial. A ONU aparece, critica essa questão das colônias, os protetorados. Isso enfraquece. O Afeganistão sai e fala independência, independência. Eu já, eu, eu não, nem colônia eu era, eu era um protetorado, mais fácil ainda gritar independência. Tá. Eu não falei para vocês que era uma virada de chave aqui? Que esse ponto é importantíssimo. Sim. Por quê? Gabarita gel. Para para pensar, um país que estava dominado. Ele não tinha um presidente. Ele não tinha um líder. O que, que o país fez? O país começou a reativar uma monarquia. O que, que seria reativar uma monarquia? Lá no passado do, do, do país, você tinha os reis que governavam que foram depostos. E aí, as pessoas começaram a procurar essa, esses líderes ligados a uma linhagem monarca, tá? para uma forma de, olha, eles são os legítimos afegãos, eles que têm que governar o país. Isso aconteceu na Líbia, aconteceu no Iraque, aconteceu em várias regiões pós uh, fim do colonialismo. E no Afeganistão não foi diferente. Olha, vão procurar a, a família real afegã. E aí encontraram um cara chamado Shah Zahir. Zahir. Shah Zah. Ir. Por que chá, Jean? Ah, uma das línguas mais faladas nessa região é o persa, tá? Por conta aqui, ó, do Irã. O Irã tinha o chá Reza leve A palavra chá quer dizer o que o supremo, o rei, o maioral, aquele que vai governar. E o Chah ele foi colocado como o rei do Afeganistão pós pós fim da segunda guerra mundial pós independência do afeganistão o Shazahir ele vai governar por toda a guerra fria pessoal aqui a gente já está na guerra fria ó então por toda a guerra fria o Shazahir vai governar ele governava ah, com dualidade ele era um governante perspicaz esperto em nenhum momento ele se bandeava para o lado da União Soviética ou para o lado dos Estados Unidos. Então ele falava assim: olha, União Soviética, eu acho que eu vou ser um pouco mais comunista esse ano. Você pode construir uma universidade aqui em Kabul, capital do Afeganistão? Ah, sim, vamos construir, já que você vai estar se aproximando do comunismo. Aí, determinado ano, ele falava assim para os Estados Unidos: "Olha, eu preciso de uma rodovia aqui que vai ligar Kandahar a Cabul. Estados Unidos, você pode construir?". Aí ele se bandeava mais para o lado estadunidense. Em nenhum momento ele levantou bandeira comunista ou capitalista. Ele estava dentro daqueles países não alinhados na guerra fria Shazahir ele tinha um governo bem dual bem dual, o que é um governo dual, Jean? É um governo que vai de um lado e vai do outro, vocês estão lembrados que eu falei que ele vinha para o lado da União das Repúblicas Socialistas Soviéticas, de acordo com o seu interesse, ia para o lado dos Estados Unidos também de acordo com os seus interesses tudo dependia do momento e daquilo que ele queria para o país. Nisso ele se posicionava dentro dos países não alinhados, tá? Então isso é importante, porque isso vai interferir lá na frente na história do Afeganistão. Essa neutralidade, legal a gente carregar. O Afeganistão, ele sempre foi um país neutro. Tá? Aqui ele não era de transição, né? um país de transição que dividia dois impérios, como eu falei no início da aula. Ele dividiu o império britânico e o império russo. Então, tá vendo a neutralidade dele? Então ele carregou isso na sua história até o Shah Zahir, que era o, o rei que eles encontraram lá mais próximo da linhagem afegã para. Governar o país, tá? Mas, gente, as coisas no Afeganistão estavam legais, né? Estavam mais estava tranquila com o Shazahir, mas a geopolítica global ela tem altos e baixos, então aquele momento de estabilidade pode de repente virar de novo. E é isso que aconteceu no Afeganistão. O Shazahir, ele tinha o seu primo, isso mesmo, o seu primo como primeiro ministro, que é o Salim Daoud. O Salim Daoud, parente do Zahir, primeiro ministro, você sabe o que, que ele faz? Ele dá um golpe. Ele dá um golpe e tira o Shazahir do poder. Então, esse golpe. Coloca o Salim Daoud, que era primeiro-ministro, como um ditador. Um ditador. Então, ó, o Afeganistão, ele tinha um rei. Esse rei, que tinha o primeiro-ministro, seu primo, leva um golpe. Agora, quem governa o país é o Salim Daoud. E se torna um ditador. Se a gente for para o Iraque, é a mesma coisa. Você tinha um rei, esse rei é retirado do poder e entra a figura de Saddam Hussein. Na Líbia, a mesma coisa, você tinha um rei, e aí ele sofre um golpe e entra Moamar Kadhafi. Então a gente tem esse perfil, tanto na África do Norte, quanto no Oriente Médio, já adentrando a Ásia. E isso também aconteceu no Afeganistão. Tá, mas nesse período, tá, de reinado e de golpe, muitas pessoas saíram do Afeganistão que é para procurar trabalho e também para estudar fora do Afeganistão. Então muita gente foi para a União Soviética, muita gente foi para a Inglaterra e tiveram contatos com doutrinas políticas. Quem foi para a União Soviética, teve contato com o comunismo. Quem foi em direção à Inglaterra teve contato com o liberalismo, com o conservacionismo, tá? Então, você, uma galera do Afeganistão foi para outros países e estudaram, aprenderam coisas que no Afeganistão eles não iam aprender e voltaram para o Afeganistão nesse momento. Então, muitos intelectuais, ó, voltaram para o país. E fundaram partidos políticos. Então, fundou o Partido Liberal e fundaram o Partido Comunista. Guarda isso que é importante, ó. Esses intelectuais que saíram e depois voltaram fundaram o Partido Comunista. E ó, presta atenção como barato é louco. O Partido Comunista era a base do Salim da o Salim Daoud tinha dado o um golpe de quem? O golpe no primo, o Shazair. Ah, Jean. Então, possivelmente, a União das Repúblicas Socialistas Soviéticas teve um dedo, um dedo no golpe. Sim, teve um dedo no golpe. Por quê? O comunismo ganha muita força dentro do Afeganistão. Porque agora você tem um ditador que tem a sua base no Partido Comunista. Mas calma. O Afeganistão é, é um país muçulmano. Desde essa época já é um país muçulmano. Isso aqui a gente já está falando de final da década de 70. Final da década de 70. E os, muçul, os, os afegãos, eles... Quem não é islâmico também é conservador. É um povo que tem uma visão conservadora sobre as ações econômicas e ações também sociais, tá? Historicamente é uma construção de uma cultura, né, de costumes mais conservadores. E esses conservadores não batiam com a ideologia comunista? Ah, Jean, então aqui começa a ter uma rusga entre esses conservadores, muitos deles muçulmanos, contra esse movimento comunista que está acontecendo no Afeganistão, desde o golpe. Desde o golpe. Tá, Jean. E aí, isso foi estimulado, essa treta entre. Conservadores e comunistas, foi estimulado? Sim, foi estimulado no país vizinho. Olha aqui, o Irã. Em 1979, nós tivemos a Revolução Iraniana, no qual o Shah Reza Palev, que rezava a cartilha dos Estados Unidos, foi deposto por líderes religiosos. Esses líderes religiosos tomaram o governo do país do Irã e instituíram uma república islâmica no Irã. O Irã está aqui perto. Aqui você já está tendo uma treta entre conservadores muçulmanos e comunistas. Tá tendo uma treta. Aqui no vizinho a treta já aconteceu. É na fronteira. Você sabe quem morreu de medo disso se espalhar por toda a Ásia e adentrar as repúblicas que eram guarda-chuvas desse país? Hã? A União Soviética. Vem cá, ó, vamos explicar com calma, vamos explicar com calma. O ah, que, que acontece? Ó, você tem o islamismo ganhando força, governando o país aqui no Irã. Você tem treta aqui no Afeganistão entre conservadores, muitos deles muçulmanos e comunistas. Turcomenistão, Tajiquistão, Uzbequistão, Kirguistão, Cazaquistão, que são que países guarda-chuvas da mãe União Soviética. Ó, a União Soviética está aqui em cima. E se você for para o lado, você tem ainda os países do Cáucaso. Essa galera aqui é de maioria muçulmana. Então, o Turcomenistão, todos os que estão da vida aqui, eles são países alinhados à União Soviética, mas são muçulmanos. Então, se você tem uma revolução aqui no Irã, essa revolução pode chegar no Afeganistão. Chegando no Afeganistão, pode ir para o Turcomenistão, o Tajiquistão, o Uzbequistão, o Cazaquistão. E a União Soviética perder esse bloqueio. Isso daqui funciona como um bloqueio, por isso que é um guarda-chuva, guarda-chuva de proteção. Ó, esses países, já que eles são alinhados à União Soviética, é uma espécie de barreira para a expansão, por exemplo, de uma Índia, do próprio Irã, da própria China. Se você for pensar em atravessar o deserto do Cazaquistão, você vai demorar, gente. Oh, muito tempo, porque é muito... É gigante o deserto do Cazaquistão. Então isso aqui é uma proteção a alguma invasão na região sul da União Soviética, que já é uma região pouco povoada. Então é só chegar lá e falar, está ah, tudo dominado. Mas até chegar lá, tem que passar por todos esses países. Mas para para pensar, se esses países se tornam independentes mesmo, islâmicos raiz, como o Irã foi, a União Soviética estava enrolada. Aí os líderes, os líderes da União Soviética falaram, olha, isso não pode continuar. Essa treta aí no Afeganistão entre comunistas e, e conservadores e também islâmicos, gente... Isso não pode continuar. Vamos invadir. Aí a União Soviética ela invade o Afeganistão, dando início à guerra. União Soviética contra fundamentalistas. Ó, para para, para presta atenção. Você não tem uma guerra entre União Soviética e Afeganistão. Não é isso. Você não tem uma guerra entre a União Soviética e Afeganistão. Você tem uma guerra entre União Soviética e fundamentalistas. Por quê? Você tinha afegãos que eram comunistas e lutavam contra outro afegão que era é, muçulmano, radical, fundamentalista. Não é todo mundo do Afeganistão que é muçulmano. Então, gente, estava tendo um combate entre esses dois grupos, União Soviética e os fundamentalistas. Esses fundamentalistas receberam o nome, tá em amarelo é importante, de Muhajedin. Muhajedin. Para que isso é mega blaster importante. De novo, esses fundamentalistas receberam o nome de Muhajedins. Tá, o que, que é o Muhajidim? É aquele que luta pela Jihad. O que, que é a jihad? A Jihad é a guerra cultural no qual esses preceitos ocidentais não podem interferir na cultura muçulmana. Então, por exemplo, eu sou muçulmano, e aí os Estados Unidos estão tá dentro do meu país ali impondo uma cultura ocidental. O que eu faço? Eu vou lutar contra a presença dos Estados Unidos ali impondo essa cultura ocidental. Eu sou um murragedim. Esses fundamentalistas murragedins, eles são afegãos e eles são de outros países. A galera comprou a treta do Afeganistão. Então, você era uma pessoa né, que, que lutava pelos direitos da... Do, dos islâmicos é né, dos muçulmanos eles iam até o Afeganistão lutar contra a presença da União Soviética isso é importantíssimo galera porque tem um muradim famoso aliás dois muradidins famosos um que vai ter um destaque aqui na guerra entre União Soviética e fundamentalistas e outro que já vai aparecer no século 21. Com maior destaque. Guarda, que daqui a pouco eu vou falar disso. tá? Então, você tinha um conflito aqui. Gente, conflito entre União Soviética, um exército gigantesco contra o, alguns afegãos e alguns outros muçulmanos de outros países. Quem ganhou a guerra inicialmente? Inicialmente, quem ganhou a guerra? É óbvio que a União Soviética ganhou. E a ideia da União Soviética era dominar o quê? As grandes cidades. E isso ela fez rapidamente. Então, a União Soviética adentrou o Afeganistão e ocupou as principais cidades, ocupou a capital, estava tudo dominado. O interior ainda estava sob o domínio dos Tá? Dos Murajedins. Volta aqui. Tá. Quando isso começa a mudar? quando eles entram na treta, os Estados Unidos, os Estados Unidos só estavam olhando a, a disputa entre a União Soviética e entre os mujahedins. só estava observando. Aí que que ele percebe, que, que os Estados Unidos percebeu que a União Soviética estava derrotando facilmente esse grupo e ia dominar o Afeganistão. Dominando o Afeganistão, gente, a União Soviética ia ter liberdade para avançar o seu império sobre a Ásia e sobre o Oriente Médio. Estados Unidos falou: não, nana, não. Os Estados Unidos, que na, naquela época era governado pelo Reagan, Ronald Reagan, que era um cara assim totalmente focado na Guerra Fria, é, onde tinha conflito, ele Estava ali presente, era um cara ativo dentro dessa, dessa esquizofrenia uh, do, do medo do fantasma vermelho soviético. O tá? que, que ele fez? Ele começou a armar e treinar os tá? Então os Estados Unidos começou a dar armamento. Nisso, os murhedins começaram a vencer algumas batalhas. Isso já na década de 80. Então começou a falar assim: calma aí. Com apoio estadunidense, nós podemos derrotar os soviéticos. Podemos expulsar os soviéticos do nosso país. Tá. Entramos na década de 80, como eu falei para vocês. Década de 80, pessoal, década de 80, a União Soviética ela começa a entrar em crise. Vamos lá, Guerra Fria começa a entrar em crise ela não consegue competir com os Estados Unidos na corrida espacial, na corrida armamentista por conta do modelo econômico estabelecido ali começa a entrar em crise o que, que acontece na União Soviética uma eleição que foi designado uma pessoa que se chamava Mikhail Gorbachev e esse Mikhail Gorbachev ele tinha uma visão mais aberta diferente do Brezhnev e do Nikita Khrushchev, que foram teus antecessores, que eram muito mais rudes, tá? O Gorbachev, ele já entra no poder com pensando numa abertura política e numa abertura econômica. Vocês lembram da Glasnost, da Perestroika, tá? Isso foi importantíssimo para a retirada da União Soviética do Afeganistão. Para pensar, você já está em crise, você já está em crise, você já está pensando que o país tem que mudar. Você vai permanecer numa guerra sem fim, numa guerra interminável? Não. Então, Mikhail Gorbachev já estava pensando assim: ó, a gente tem que sair do Afeganistão. A gente já está há quase 10 anos lutando por algo que não sai do lugar. Porque os mujahedins eles não perderam em nenhum, nenhum momento o território. Os soviéticos dominavam onde? A, as grandes cidades. Então ficava aquele negócio e dinheiro indo a gasto, né? Dinheiro para manter uma guerra, imagina. Então nem União soviético gastava muito dinheiro para manter a guerra. Aí o Mikhail Gorbachev fala: "Olha, vamos retirar, vamos sair do Afeganistão". E aí há uma retirada do exército soviético, tá? A União Soviética, ela, ela não perdeu a guerra, tá? Tira isso da cabeça. Ela se retirou, tá? Ela bateu em debandada, como os Estados Unidos no Vietnã. Né? A gente ah, os Estados Unidos perdeu a guerra do Vietnã. Não, eles se retiraram. Se retiraram. Em nenhum momento eles assinaram ali uma carta de rendição. Como o Japão na Segunda Guerra Mundial, por exemplo. O Japão perdeu a guerra. A Alemanha perdeu a guerra. Ela assinou a rendição. Agora, tanto a União Soviética quanto os Estados Unidos, a União Soviética no Afeganistão e os Estados Unidos no Vietnã, eles bateram em retirada. Tá, Jean. Os Estados Unidos se aproveitaram dessa, entre aspas, derrota entre aspas derrota dos do soviéticos sim eles elegeram uma figura chamada olha aqui armad Mansur. o armad Mansur, ele era um homem que falava muito bem se comunicava que dava entrevista então os Estados Unidos tinha que ter uma figura para mostrar para a opinião pública americana que os soviéticos não perderam para um grupo chamado Muhajedins. Porque quando a gente fala Muhajedin, a gente não tem uma figura. Quem são esses Muhajedins? Precisava de um símbolo. E os Estados Unidos aproveitaram essa eloquência do Ahmad Shah Mansur e estamparam eles nos jornais dos Estados Unidos falando o seguinte: esse cara derrotou os soviéticos. Ele recebeu até um nome, um apelido. Recebeu até um apelido. Olha aqui, o Leão do Panjir. O Leão do Panjir. Panjir é uma região lindíssima do Afeganistão, tá? Lindíssima mesmo. Se você jogar no Google e ver as imagens, você vai falar assim: "Nossa, cara, que lugar bonito". E ele era de lá. Ah, então ele recebe esse apelido, né? O leão, o vencedor, um homem derrotou a União Soviética. Foi o quê? Ali, uma carimbada, né? Para mostrar para o mundo, de uma vez por todas, que a União Soviética não existe mais, que apenas uma grande potência vai governar o mundo, que é os Estados Unidos da América. Tá! A União Soviética sai do Afeganistão, deixa o país. Os Estados Unidos faz toda a propaganda para mostrar que a União Soviética foi derrotada. Estados Unidos, em algum momento, vai falar o seguinte: olha, agora vamos organizar o Afeganistão. Fala isso. Não, vamos fazer eleição agora ali no Afeganistão. A gente deu armas, a gente né, incentivou os a derrotarem os soviéticos, vamos, vamos organizar isso. Não, Estados Unidos em nenhum momento fez isso. Estados Unidos falou o seguinte: se vira, maluco, se vira. E de 89, de 89 a mais ou menos 1995, até 90 a 95, você teve a primeira guerra, a primeira guerra civil afegã. Por quê? Gente, para para pensar. Ó, antes você tinha Muragedim e soviéticos lutando. Não tem mais soviético, você só tem Muragedim. Quem vai governar o país? Quem? Para para pensar, Muragedim é muçulmano? É. Mas esses muçulmanos têm a mesma visão? Não. Cada um tem uma visão. Um pode ser xiita, outro pode ser sunita, outro pode ser alauíta, outro pode ter uma característica mais de uma região do Afeganistão. Então, dentro desses grup desse grupo murragedim, tinha várias frentes com pensamentos distintos. Pensamentos distintos. E aí... Esse vácuo de poder levou uma treta entre os muhajedins. Por isso que a primeira guerra do Afeganistão começou uma guerra. Então, quem era mais de um grupo lutava contra outro grupo, que lutava contra outro grupo, e dessa guerra saiu um vencedor. Saiu um vencedor. Dessa primeira guerra do civil do Afeganistão. Nós temos como vencedores esses caras aqui, ó. O Talibã. O Talibã sai vencedor da Primeira Guerra Civil do Afeganistão. Aqui, de novo, é uma virada de chave. Tá, Jean, mas quem são esses talibãs? O significado de talibã é jovem estudante que estuda o Corão. E quando você, o estudo do Corão deles é um estudo literal, é uma interpretação mais fundamentalista. Essa é a primeira característica do talibã. Guarda isso que é cara de prova. Qual é a principal característica? Ser fundamentalista que realiza práticas terroristas para causar temor e, a partir desse temor, dominar. Tudo bem? Outro ponto é um grupo guerrilheiro. O que, que é um grupo guerrilheiro? Táticas de guerrilha. Então, eles não são um exército organizado. Você tem várias frentes que combatem a partir de, de, de técnicas de guerra de, de guerrilha, de de vou te dar alguns exemplos de criar emboscadas, por exemplo, o exército americano só fazendo um parênteses o exército americano sofria demais por conta dessas emboscadas que o talibã fazia. Então tava lá os uh, soldados estadunidenses andando, de repente vinha um carro, parava, metralhava e fugia. Isso é técnica de guerrilha. Eles são nacionalistas. Isso é importante, pessoal, porque, gente, o principal foco do Talibã é o seguinte: deixa a gente quieto, deixa nós aqui tranquilos. Não quer influência dos Estados Unidos aqui, não quer influência da União Soviética, não quer influência da China. Nós somos o povo afegão. Somos conservadores, somos islâmicos e vamos governar o país dessa forma. Não quer influência externa. Esse é um dos principais focos do grupo Talibã. E aquilo que eu falei para vocês, a literalidade da análise do Corão. Então, eles pegam a Sharia e vão ler ali, ó, a Ferro e Fogo. E a partir dessa análise a ferro e fogo, você tem distorções. Jean, quem é você para falar isso? Se você pega um líder muçulmano, ele vai falar a mesma coisa. Um cara centrado, tá? Um líder muçulmano centrado, ele vai falar a mesma coisa. Que é uma análise deturpada das palavras que estão ali descritas no Corão. Eu tenho o Corão, tá? Eu já fiz a leitura para tentar entender. É muito difícil. Tem que ter alguém para ajudar, tá? Para você fazer essa análise. E um dos pontos principais é esse aqui, ó: Mulheres como mercadoria. Isso aqui causa um terror para o Ocidente, porque a mulher dentro dessa interpretação radical desse grupo é um objeto. A partir dos 12 anos ela pode casar, e ela vai casar com um homem 20, 30 anos mais velho. A poligamia é liberada, então esse homem pode ter várias esposas. Essa mulher ela não pode estudar, essa mulher não pode ler livros que não sejam livros ligados ao Islã. Essa mulher ela tem que utilizar uma roupa, uma vestimenta mais conservadora, no qual apenas os olhos ficam à mostra, porque o seu corpo, o único que pode ver é seu marido, mais ninguém. Essa mulher é cerceada de tudo, essa mulher somente vai cuidar dos filhos e da casa, e vai ser totalmente subordinada ao marido. Muitas meninas foram obrigadas a deixar a escola. Muitas obrigadas a deixar a escola. Agora, ontem, está acontecendo isso agora, nesse exato momento. Porque os líderes do Talibã proíbem isso. Proíbem. Eles governaram em cima dessa lei Desses preceitos de 96 a 2001. E 2001, nós temos mais uma virada de chave. 11 de setembro, guarda. Eu não falei para vocês que nós temos dois Muhajedins famosos nessa história. O primeiro Muhajedin é o Ahmad Shah Mansur, o leão do Panjir, e o outro, e o outro. Eu vou falar agora. Outro morragedinho famoso. E ele vai ganhar destaque aqui no 11 de setembro. Relembrando, 11 de setembro de 2001, os Estados Unidos sofreram o primeiro ataque no seu território. Aviões foram lançadas em algumas partes de monumentos relevantes para o país. Nós tivemos dois aviões da American Airlines sendo lançados no World Trade Center, que era o símbolo econômico dos Estados Unidos, localizado na cidade de Nova York, outro avião foi lançado no Pentágono. O Pentágono é uma área de administração, uh, o QG militar dos Estados Unidos. E o outro avião, ele foi abatido. Muita gente diz que ele estava sendo levado para Casa Branca. Então eles queriam atingir o símbolo econômico, o símbolo militar e o símbolo político. E esse avião ou foi abatido ou foi derrubado. Né? Os Estados Unidos falam que foi derrubado pelos próprios uh, passageiros que lutaram contra os terroristas e esse avião acabou se chocando ao solo. Outras pessoas dizem que ele foi abatido por caças. Tá, dos, do, do, da aeronáutica dos Estados Unidos. Mas esse não é a discussão. Então a gente fez um pano de fundo do 11 de setembro. Pós 11 de setembro, os Estados Unidos vai promulgar uma doutrina. O presidente dos Estados Unidos naquele momento era o George Walker Bush. E ele fala o seguinte: olha, isso não vai ficar barato. Eu não vou deixar barato esse ataque que a gente teve. E eu sei quem fez isso. E eu vou caçar essa pessoa. Eu vou caçar, eu vou encontrar e ele vai ser preso ou morto. Essa era a fala de George Walker Bush. Ele inaugura a doutrina Bush. O que, que é a doutrina Bush? Atacar antes de ser atacado. Então, ó, antes que essa galera me ataque, os inimigos eu vou atacar eles. E você sabe quem estava na lista? O Afeganistão. Tá, Jean. por que o Afeganistão estava nessa lista de países inimigos dos Estados Unidos? Porque o Afeganistão de, do governo do no momento do governo do talibã tinha recebido e treinado uma figura muito importante em toda essa história, que se chama Osama Bin Laden. Jean, eu não sei nada disso. Presta atenção. Curso de Geopolítica tem uma aula inteira como essa, de 11 de setembro. 11 de setembro. Eu falo todos os detalhes, e principalmente o detalhe desse cara aqui. Osama bin Laden. Nessa aula eu estou falando de forma resumida. Tá vendo como as coisas se conectam? Então é importante assistir a aula 11 de setembro para você conseguir fazer toda a conexão com o conflito do Afeganistão. Tudo bem? Tranquilo até aí? Volta aqui. Quem é Osama bin Laden? Osama bin Laden é um milionário, milionário saudita, sua família é ligada ao petróleo. Que tinha muito tempo livre, muito tempo livre, e aí decidia lutar pela fé islâmica em qualquer parte do mundo. E quando a União Soviética invadiu o Afeganistão, o Osama Bin Laden falou: vou lá e vou lutar contra a presença soviética, vou lutar do lado dos Muhajedins para expulsar a União Soviética. E ele foi para lá. Quando o Talibã sobe ao poder, pô, o Talibã fala: Osama. Vem com nós, cara. Tamo junto. Pode treinar os seus combatentes do seu grupo terrorista aqui. Como assim, Jean? O Osama tinha um grupo terrorista? Sim, a Al Qaeda. O Osama tinha a Al Qaeda e falou, ó, então vou treinar a Al Qaeda aqui, já que o Talibã tá no governo e o Talibã é meu parça, é amigo. Tamo junto, Talibã. E aí, o Osama começou a treinar o Al-Qaeda ali. E todo ataque de 11 de setembro foi organizado dentro do território afegão. Então, quando ocorre o atentado, o Bush já sabia quem foi o, o causador de tudo isso que era Osama Bin Laden. Aí ele fala o seguinte: atacar antes de ser atacado. Doutrina Bush. O primeiro alvo vai ser o Afeganistão. O segundo alvo vai ser o Iraque. Guarda, que isso também é uma aula aqui no curso. O foco agora é o Afeganistão. Os Estados Unidos invadem o Afeganistão. Em questão de semanas, derrota o Talibã, mas o Talibã perde a guerra aliás, perde a batalha. Mas não perde a guerra, guarda isso. O Talibã, ele sai do poder em 2001 já, porque isso aí foi muito rápido foi muito rápido. Perde a guerra e se esconde no norte do país. Você lembra lá no início da aula que eu falei que é importante saber a localização geográfica? Que eu falei para você que, o, que, o, que a geografia do Afeganistão era hostil. Você lembra que eu falei isso, tá? Os talebãs aproveitavam e aproveitaram dessa geografia. E quando eles perderam ba as batalhas para o exército estadunidense, eles correram e se alocaram aqui no norte do país, nas cavernas. Tá, mas qual que é o propósito dos Estados Unidos invadir o Afeganistão? Cara, o principal propósito era caçar Bin Laden. O foco de George Walker Bush era Osama Bin Laden. Então, os Estados Unidos procura Bin Laden, procura Bin Laden, não encontra Bin Laden. E aí fala o seguinte: já que a gente está aqui, vamos fazer uma transição. Vamos fazer uma transição, já que não tem mais a uh, talibã. Vamos organizar uma eleição e vamos continuar caçando bin Laden, que era o principal foco dos Estados Unidos no Afeganistão. Ó, vamos fazer um gancho com a frase do Joe Biden. Presta atenção, Gabarita Gel, faz uma conexão com a frase do Joe Biden. Nós fomos para o Afeganistão não fundar um país. Nós fomos para o Afeganistão não fundar um país. Nós fomos lá atrás de Osama bin Laden, o responsável pelo atentado de 11 de setembro. Tá, Jean, Mas o bin Laden ele foi encontrado ali dentro do, do Afeganistão? Não. Mas o George Walker Bush ele capturou? E matou o, o Osama? Também não. Quem consegue encontrar o Osama Bin Laden foi o seu sucessor Barack Obama. Mas o Bin Laden ele não estava no Afeganistão. Ele estava no Paquistão, numa cidade grande do Paquistão, próximo a, um, a uma base militar dos Estados Unidos. Olha a petulância do cara. O Obama descobre o exército, né? Sobre o comando do Obama, descobre onde estava o Osama e mata Osama bin Laden. Aí todo o interesse americano começa a perder força. Por que eu vou permanecer ali no Afeganistão? O Afeganistão tem petróleo, como o Iraque tem, como a Líbia tem? Não. Quais são as principais riquezas do Afeganistão? A flor da papola para produzir ópio. Somente isso, o principal produto. Então, aquele viés econômico que poderia levar os Estados Unidos se alocar ali e ficar anos e anos e anos usufruindo dessas riquezas, não tinha. Mas assim mesmo, os Estados Unidos permaneceram 20 anos, 20 anos no Afeganistão. Tá, Jean, mas eles permaneceram tranquilamente ali 20 anos? Não. Gastaram mais de um trilhão de dólares para manter soldados, para manter todo um aparato, para organizar o país de novo, para criar as instituições que o Afeganistão não tinha. E, e olha, eu não falei para vocês que o Afeganistão em 2001, desculpa, que o Talibã em 2001 eles perderam a batalha, mas não perderam a guerra. Os talibãs estavam sempre presentes aqui. Então, de uma vez ou outra, tinha um homem-bomba. De uma vez por outra, tinha uma emboscada. Vários cidadãos americanos foram mortos, sequestrados. E ó, presta atenção: nesses últimos anos, o Talibã já não ficava mais escondido nas cavernas, porque os Estados Unidos já estava ligando o botãozinho do F, falando: Ó, oh, tô nem aí, tá? Se, se quer Talibã, fica Talibã. Os Estados Unidos já não tava mais se preocupando muito com a presença deles. Só para você ter uma ideia: tá? O Afeganistão, ele não tem ferrovia, não tem ferrovia, tá? A locomoção no país é por rodovias. Então, se você ah, tem ali o, o comando das, ferro, das rodovias, você tem o comando do país. E os talebãs já tinham o domínio de muitas rodovias do país. Não é um negócio de agora. Não é assim: ah, os talebãs saíram da caverna e os americanos foram embora. Não. Eles já estavam ali presentes, principalmente no norte do país. Nas grandes capitais que você não tinha a presença dos talebãs. Mas no interior do país, eles eram ainda aquela figura que mandavam. O que aconteceu agora foi o quê? Os talebãs agora estão governando as grandes cidades. Aliás, não estão governando o país como um todo. Porque você tem ainda algumas regiões. Né? Quem está dominando é o próprio governo, um governo que não tem um presidente, que o cara fugiu, mas ainda tem um exército, e um exército treinado pelos Estados Unidos, e um exército, além de treinado, gente, armado com armas dos Estados Unidos. Então, possivelmente, quase certeza, a gente tenha de novo uma guerra civil. Aí você fala, ah, pô, mas Jean, esses grupos vão lutar contra os talibãs? Vão por quê? eles são contrários ao posicionamento dos talibãs. Os talibãs, não é uma, um pensamento de toda... Presta atenção, Gabarita Gel. Os talibãs, o que eles promulgam no país, não é todo mundo que aceita. Tem gente que apoia e tem muita gente que é contra. Então, possivelmente, o que nós vamos ter de desenrolar? Uma guerra civil entre os talebãs e entre esses grupos que estão, que foram armados e treinados pelos Estados Unidos. A única coisa é que não tem mais soldados dos Estados Unidos ou da OTAN no país. Tá, Jean. Tá. E hoje tá. Aliás, e por que aconteceu tudo isso, gente? Na internet, né, a gente tem um olhar assim, nossa, o Biden é o responsável. O Biden apenas cumpriu algo que o Trump já estava desenhando. O Trump, ele sempre tinha uma fala de conflito, uma, uma retórica conflituosa, né? Ele quer para treta. Mas quando era o vamos ver, o que, que o Trump fazia? Dava um passo atrás. É, é, cara, é, é meio louco isso na geopolítica. A gente tem uma imagem do Trump que o Trump vai para guerra. Não. Quando o Kim Jong, vamos imaginar lá da Coreia, quando o Kim Jong ameaçava o Japão ou a Coreia do Sul com armamento, o que que o Trump fazia? Conversava com o Kim Jong, dialogava. A único momento que o Trump foi mais incisivo foi a morte do Soleimani. Do Irã, aquele oficial condecorado do Irã que foi morto no Iraque. Aí ele foi muito mais incisivo. Mas nas tratativas geopolíticas ele sempre foi passivo, assim, não vamos chegar no conflito. Porque um conflito gera muitos ônus econômicos para os Estados Unidos. Então o Trump pensava: cara, o que eu estou fazendo aí no Afeganistão? Afeganistão não tem nada para reverberar para os Estados Unidos. Eu vou sair, eu vou, eu vou deixar o país. E para ter uma saída organizada de um monte de, de estrangeiros, tinha que conversar com o Talibã. Porque imagina você batendo de retirada e o Talibã metendo bala em você. Então, os Estados Unidos senta com os líderes do Talibã. Assinam ali um tratado, ó, a gente vai sair e aí vocês se viram aqui. se viram Talibã, quem é contra o Talibã. E aí já tava acordado isso. O que que o Biden faz? Coloca em voga. Ele não vai criar nenhum impedimento para esse tratado. Ele bate o martelo. O Trump começou, eu vou terminar. E os Estados Unidos começa a sair e aí vem aquela frase. Você lembra a frase do Joe Biden? Nós fomos até o Afeganistão, não fundar um país, não fundar um país. A nossa ideia lá era o quê? Capturar Bin Laden. Fizemos isso há muito tempo atrás. E estamos lá gastando dinheiro numa guerra sem fim, uma guerra sem fim. Por quê? A geografia do Afeganistão é muito hostil. O Afeganistão é o cemitério dos impérios. Ninguém consegue dominar todo aquele território aqui, ó, na palma da mão. É melhor sair do que ficar injetando dinheiro num negócio que não vai ter fim. Eu estou falando na visão dos Estados Unidos. Lembro você que independente que é republicano ou é democrata, eles são estadunidenses. É os interesses dos Estados Unidos acima de tudo e de todos. Eles não vão colocar nenhuma menina de 12 anos, afegã, na frente dos interesses americanos. Eles estão um pouco se lixando para o povo afegão. E a fala dele foi essa. Aí ele fala o seguinte: ah, mas aí o próprio povo afegão pode lutar e ver o que ele bem entender, tá? E quantos inocentes vão morrer? E quantos inocentes? estão morrendo hoje. Vocês estão vendo as imagens? Vendo as imagens? Tá, Jean, mas não é só os Estados Unidos ali, né? Não. Não é só os Estados Unidos. Nós temos a Rússia, o Irã e a China, poderosíssimos. Poderosíssimos. A China, olha que barato louco. A China divide uma fronteira, guarda isso que é análise aprofundada, Gabarita Gel. Ó, a China tem uma fronteira de 80 quilômetros com o Afeganistão. O Xi Jinping ele sentou com o Talibã. Você sabia disso? Já tinham sentado, cara. As coisas acontecem nos nossos olhos, mas já tá sendo acordada faz muito tempo. O Xi Jinping já trocou uma ideia com o Talibã e falou assim: Talibã. A gente aceita o teu governo. Mas se você começar a cutucar a província... Guarda isso. Aula do Gabarita Gel. Se você cutucar a província de Sikiang... Guarda. A província de Sikiang aqui na China, que é de maioria muçulmana, da etnia iogur, se você cutucar para eles quererem independência da China... Aí o bicho vai pegar. Que que os Talibãs falaram? Não, pode ficar tranquilo, China. Eu não vou estimular nenhum outro movimento islâmico onde for. Os nossos interesses é somente aqui no Afeganistão. Então, a China está apoiando o Talibã que dá tudo a entender isso, tá? Porque o Talibã não vai estimular os iogures a lutarem por independência dentro do território chinês, na província de Sikiang. Tajan. Tá, e a Rússia e o Irã. Cara, a Rússia e o Irã, todo mundo que é contra os Estados Unidos, os caras estão fechados. O Paquistão, aqui do lado, que é uma potência nuclear. Cara, o Paquistão apoiava desde sempre os talibãs. Osama Bin Laden foi encontrado onde? Aqui no Paquistão. Eles são fechados. Então, ó, o Irã e a Rússia vão apoiar o Talibã. O Irã é óbvio, né? Porque tem ali uma visão de mundo muito parecida e está batendo de frente dos, com os Estados Unidos. Entre aspas. E a Rússia vai falar o seguinte para os Talibãs. A conversa com o Putin é diferente, né, pessoal? Eles vão falar o seguinte, olha, fica na tua. Não queira estimular movimentos islâmicos, revolucionários, nacionalistas nas minhas repúblicas guarda-chuvas, que é o Turcomenistão, o Uzbequistão, Tajiquistão, o Kirguistão, o Kazakistão, são as principais. Fica na tua aí. Fica na tua. E os Estados Unidos está falando o seguinte: Ó, Talibã, esse negócio de ficar perseguindo mulheres, esse negócio de ficar. Você não pode fazer isso. O mundo mudou. Agora é o mundo das redes sociais. O cidadão do Afeganistão tem Instagram, tem YouTube, tem WhatsApp. Eles se comunicam com o mundo. Então, essas atrocidades que vocês cometeram. Em 96 a 2001, que a internet ainda caminhava, não pode acontecer mais agora. Por que, Jean, não pode acontecer mais agora? Galera, porque o mundo vai ficar sabendo. Então, agora uma análise, não né, uma análise mais superficial, de acordo com, cara, uma gama gigantesca de especialistas. Eles acham que, no primeiro momento, os talebãs. Vão ser o Talibã Paz e Amor, o Talibã 2.0. Vai ser um Talibã mais Instagram, um Talibã mais TikTok. Vocês viram os vídeos dos talibãs adentrando o palácio do governo? Batendo foto, fazendo selfie, fazendo live no Instagram. Estou ao vivo aqui no. Palácio do governo, estamos junto com uma AK-47 aqui. O mundo mudou. Até os talibãs mudaram. Então, os Estados Unidos estão tá com essa retórica. Ó, o nosso acordo, eles não podem mais fazer aquelas atrocidades que eles faziam. Aquela atrocidade que fez com a Malala. E com inúmeras mulheres. Mas será que isso vai perdurar? Será que no momento. Que o Talibã for colocado contra a parede por algum outro grupo dentro do território afegão, os talebãs não vão responder com mais agressão, com terrorismo? Isso a gente vai ver ao longo da história. Pesada, né? Até derrubaram a live. Pra cima deles é Gabarita Gel. Valeu, galera. Show!